Boa noite. No SIC News desta quinta-feira, vamos receber o governador do estado de Rondônia, Coronel Marcos Rocha, que vai falar sobre diversas ações que estão sendo desenvolvidas no estado de Rondônia. E falaremos também sobre saúde, educação, cirurgias eletivas e muito mais em instantes aqui no SIC News. Modernidade, muito trabalho e dedicação. A clínica cresceu e se tornou um grande hospital. 0800-333-3040. Pra que seu olhar seja maravilhoso, Hospital de Olhos Veloso. Apareci está on. Baixe já o aplicativo da Aparecis FM. Peça sua música, participe de promoções e escute a programação da rede Aparecis de rádio quando e onde quiser. É música, informação e diversão na palma da sua mão. Baixe agora o aplicativo da Aparecis, disponível no Google Play e na Apple Store. Aparecis FM. Aqui é bom demais. A Expodel está de volta e a SIC TV não poderia ficar de fora. A gente vai estar juntinho de você de 23 a 27 de agosto, mostrando o que a festa agropecuária de Porto Velho tem de melhor. SIC TV na Expodel 2023. Se tem evento grande, a SIC TV tá junto. Oferecimento JS Energia Solar. O Viver Bem é um programa da SIC TV sobre saúde, bem-estar e qualidade de vida. Os principais especialistas da área são convidados da atração para discutir temas importantes para a manutenção de uma vida saudável e equilibrada. O programa leva informação relevante e confiável aos telespectadores rondonienses. SIC TV, a TV que é a cara de Rondônia. No Balanço Geral Rondônia, você tem muito mais informação, prestação de serviços e assuntos do dia a dia da comunidade. A notícia confiável e a opinião certeira no comando de Augusto José, o apresentador de maior prestígio e carisma do jornalismo policial. Balanço Geral Rondônia, de segunda a sexta ao meio-dia e 15, na SIC TV, a TV que é a cara de Rondônia. Olá, neste domingo aqui na sua SIC TV, no nosso SIC Rural, você vai ver. Você vai conhecer a história da família Barroso, que há mais de 10 anos vive em uma chácara na zona leste de Porto Velho. As obras do Centro Comercial de Distribuição de Produtos Agrícolas de Rolim de Moura foram concluídas e o CEASA deve começar a funcionar em breve. E ainda, o melhor da culinária regional num festival gastronômico em Jaru. O SIC Rural começa às 9 da manhã aqui na SIC TV e eu espero por você. SIC Rural, oferecimento Ford Mega Veículos Facilita. Você quer? Você leva. Gazin, sempre fazendo o melhor para você. Apoio Sebrae, o Brasil dos empreendedores de sucesso. Brasil que movimenta a economia. Acompanhe a SIC TV também no YouTube. Assista a nossa programação ao vivo de onde você estiver. É só acessar o canal da SIC TV no YouTube e aproveitar a melhor programação local de Rondônia. SIC News. Oferecimento Grupo Aparício Carvalho. A transformação que você precisa começa agora. IG Shopping Porto Velho, o shopping da Zona Leste.
Estamos de volta com o SIC News, agradecendo sempre o carinho da sua audiência. Em instantes, daremos início à entrevista com o governador do estado de Rondônia, Coronel Marcos Rocha. Mas antes disso, tem um recadinho para você. Você sabe que mais da metade do ano já passou e o período de plantio está bem aí. Pensando nisso, eu trago uma super dica para você que vem direto do Grupo César Cassol Energia e Calcário. Grupo César Cassol Energia e Calcário. Corrigem o pH das suas terras com o calcário do Grupo César. Pode ter certeza que isso vai multiplicar a sua produção de alimentos. Com isso, vai melhorar a nossa economia, porque o que segura a economia do país é o agronegócio. Então faça você também, igual muitos já fizeram. Comprem, que eu, César Cassol, garanto. Garanto a qualidade, a firmeza, que você vai ter produtividade, vai ter resultados. Ligando no nosso telefone 69-3442-8536. Ligue, fale comigo, com a nossa equipe. Tenha maior produtividade com o Grupo César Cassol Energia e Calcário. O governador Marcos Rocha já está conosco. Everton Leone, boa noite para você. Seja também. Seja bem-vindo, governador. Boa noite. Para mim é um prazer. Boa noite, Everton Leone. Boa noite, Mery Santos. Boa noite a todos que estão aqui presentes e a toda a nossa população que assiste agora o programa. Estado de Rondônia todinho ligado. Ó, as ruas, como eu sempre digo, estão vazias. Ninguém na rua, todo mundo em casa para assistir. Então que bom, vai dar para passar muitas informações aqui, né? Isso. A gente vai por um breve intervalo? Não, a gente vai só para mais uma dica para o pessoal de casa e eu entrego para você para a gente dar início a essa entrevista, Já estamos de volta. Que maravilha. E olha só, você de casa quer economizar de verdade? Eu tenho uma super dica para você aí de casa. A dica vem direto do supermercado Rabelo, onde você encontra tudo o que precisa, olha, com o precinho lá embaixo. Oi, gente! Tem novidade na sua telinha. Eu tô falando de supermercado Rabelo. Aqui é o lugar certo pra você economizar. Já confere comigo as novidades que estão imperdíveis. Muitas promoções pra você encher o carrinho. Suco Del Valle, o litro, R$7,99. Leite News, a integral, o litro, R$4,99. Óleo soja lisa, 900ml, R$4,99. Ovos branco, a cartela, com 30 unidades, R$17,99. Carne de segunda com osso, R$15,99. Aqui eles estão abertos todos os dias, das 7 às 22 horas, para melhor atender você e sua família. Nos domingos, eles fecham às 21h30. Aqui você encontra a padaria completa, inclusive você pode encomendar tudo para sua festa de aniversário, que eles fazem tudo com muito capricho para você. Tem também açougue completo e um hortifruti com frutas e verduras e legumes, com tudo de melhor qualidade que você tanto procura. O lugar certo para você ser feliz nas suas compras é aqui no Supermercado Rabelo. Que coisa boa, né, gente? Quer economizar de verdade? Não perde tempo e passa lá no supermercado Rabelo. Agora sim, Everton Leone, vamos dar início à nossa entrevista. Vamos. É um prazer ter mais uma vez o senhor aqui, governador. Obrigado. Vamos lá para o primeiro assunto, então. Vamos começar. Hoje a gente não vai fazer o famoso aquecimento, governador, porque eu sei que o senhor tem muitos assuntos para tratar, nós temos muitas perguntas para lhe fazer, nós temos muitas questões para a gente poder entrar bem dentro e esmiuçar essas questões todas, e por isso que a gente vai direto para os assuntos que estão aí pipocando, e certamente tem muita coisa boa para o senhor falar, e aquelas questões que ainda não estão bem ajeitadas, bem azeitadas no seu governo, vamos ver as perspectivas. Exatamente. De poder acertar a máquina. Primeira coisa, governador, isso estourou aí essa semana e nós demos aqui com muito destaque, é que o Rondônia é o local do país, a gente já indo já para o popular, que tem o menor número de desempregados. As estatísticas falam menor taxa de desocupação, ninguém entende nada, ninguém sabe o que é isso. Agora, se falar que é o lugar onde tem menos gente procurando emprego, porque a oferta de emprego numa proporção extraordinária em relação à população, isso aí é certamente, eu cheguei a comentar aqui, fruto de uma política econômica dos nossos empresários, dos nossos empreendedores, é uma junção de fatores que fazem com que a gente chegasse a isso. Exatamente, isso daí se deve a um conjunto de fatores, são os nossos empresários, são, enfim, as ações de governo, é um conjunto de fatores que faz com que o estado de Rondônia, ele hoje, tenha o menor índice de desemprego do Brasil. Na verdade, eu anunciei aqui há algum tempo que nós estávamos com 3,2, né, na questão do desemprego, ou seja, nós já éramos o estado
com menor desemprego. E hoje é 2,4. A gente começou com 5,8, caiu para 3,2 e agora é 2,4. Essas coisas não são por acaso, né, governador? Não, isso é fruto de trabalho. A gente tem mostrado também, eu como governador, eu tenho apresentado o estado de Rondônia para o país inteiro e agora também para fora do país. Isso faz com que os empresários tenham confiança. Mas vamos lá. O que é que promove a vinda de empregos para o estado de Rondônia? É a gente estar com a transparência no topo, nota A, somos o segundo do Brasil, né? Em dados transparentes da contabilidade. Nós temos triplo A já há vários anos consecutivos. Nós somos o estado que tem capacidade de pagamento. Isso também é fruto de controle orçamentário e financeiro que a gente tem. E é lógico, a parceria, né, com os nossos empresários. Então, hoje, a gente, não sei se eu vou atrapalhar aí a pauta, mas o estado de Rondônia, o INPE acabou de anunciar esses dias que o tambaqui, assim como a castanha do Pará, o tambaqui é de Rondônia. Então, você pode dizer, ó, o tambaqui é de Rondônia, tambaqui de Rondônia. Isso é maravilhoso para a gente. Colou. São números, isso fruto também do trabalho dos nossos empresários ali, de todo o estado, mas também ali do Vale do Jamari, né, que é muito forte. Eu estava dizendo hoje que a gente passa por cima ali do Vale do Jamari de avião e a gente só vê tanque, né? Então, o pessoal, são grandes produtores aquela região de tambaqui. Agora, tem outra notícia também dentro dessas estatísticas que estão sendo divulgadas, que a gente também está conseguindo resultados importantes no que se refere ao desmatamento, governador. É verdade. A gente tinha aí um desmatamento de 10% no geral. Hoje, o desmatamento, se comparado ao mesmo período do ano passado, foi de 60%. Ou seja, não o desmatamento, mas o controle do desmatamento, né? Você impedir que haja redução. É o combate ao desmatamento ilegal. E isso, para a gente, é importante, porque eu sempre digo, nós precisamos preservar. Agora, por que que a gente precisa preservar, ter o controle? Porque não adianta produzir também de forma exagerada e eles não comprarem lá fora. Os empresários me disseram, lá no Japão, na Coreia, que só compram de lugares onde há preservação da natureza. Então, a gente tem que ter esse controle. Eles destruíram. Então, a gente tem que ter aqui condições de preservar para poder vender. E nós somos grandes produtores de que todo mundo precisa. A ordem sua é fazer a lição de casa. É fazer a lição de casa. Eles me perguntaram até lá, como é que conseguiu reduzir o desmatamento e triplicar a produção. Aí eu disse, a gente está dando atenção ao ser humano, né? Quando, na verdade, durante todos esses anos, se tem dado atenção à selva, mas a gente tem que dar atenção ao ser humano, que é ele que vai preservar, né? É ele que vai trabalhar. Então, e a gente tem que dar condições dele, não dele sobreviver, mas dele viver, né? Dele conseguir crescer, dele desenvolver seus filhos, a sua família. É isso que as pessoas procuram. E falando em ser humano, tem um ser humano muito especial aí que quer fazer uma pergunta para o senhor, Amiri Santos. Pode fazer. Ih, lá vem pergunta difícil. Vou deixar para depois a difícil. Vou falar porque, uma notícia boa. Desculpa trabalhar, porque aqui, o que o Everton Leone faz? Ele fica com as perguntas boas e passa as bombas para a Meire Santos. Como é que o senhor descobriu? O senhor já estava desconfiado, não estava? Governador, notícia boa, né? O estado de Rondônia recebeu a nota A, ficando aí no segundo lugar no ranking brasileiro no sistema de contas públicas, com 98,2% como o segundo estado com maior transparência na gestão pública. O que representa hoje essa nota A? Essa nota A é fruto de muito trabalho da nossa equipe contábil, da nossa equipe técnica do trabalho. A gente tem o cuidado de apresentar todas as contas seguindo as regularidades, né? Seguindo as normas, né? As normas que são obrigação de todo Estado, controle da folha de pagamento, enfim, de tudo. Então, o que representa isso, essa nota? Uma vez, um cidadão mandou no meu Instagram lá,
Mas, governador, o que, que me interessa isso? O que me interessa é ser nota A, triplo A. Aí eu falei, é porque com essas avaliações, a gente está atraindo investidores para o estado de Rondônia. Então, com a atração de investidores, aumenta a arrecadação, você pode contratar pessoas, você pode melhorar salários, você pode investir em asfalto, em energia, olha só, em iluminação. Olha o que aconteceu no estado de Rondônia durante esses anos. A gente conseguiu fazer um pacote de redução de custos para as empresas agora, né? São muitos milhões de reais. Isso por quê? Porque a gente tem a certeza que o estado está em franco desenvolvimento, sem contar as empresas que já falaram que vêm aqui para o estado de Rondônia. Né? A própria Gazin, que já tem empresa aqui, falou que vai colocar mais das suas unidades Fabris aqui dentro do estado. Então, isso são mais empregos que vão surgindo para a nossa população. Olha, quem está participando aqui conosco é uma telespectadora muito ilustre. O senhor deve ter ouvido já falar nela. Ana Pacini. Sim. Esse nome li. Sim, a Ana Pacini está fazendo um grande trabalho. Professora do estado de Rondônia e a nossa secretária de educação, fazendo um grande trabalho. É verdade. O Edgar Francisco, que está nos acompanhando aí, ele mandou para mim uma pergunta que era para o senhor, mas eu adiantei para ela, porque é um detalhe que, evidentemente, o senhor não pode ter conhecimento de tudo, sobre um ar-condicionado. E ele estava preocupado com o ar-condicionado lá da Escola Getúlio Vargas, Edgar Francisco. Eu mandei essa pergunta para a secretária e ela, muito diligente, já me respondeu aqui, respondeu para o telespectador, dizendo que a parte elétrica lá da Escola Getúlio Vargas é muito antiga, nós já estamos providenciando a troca dos fios e assim que concluir, os ar-condicionados vão chegar. Aí ela mandou um abraço para o melhor governador do Brasil. Ele é suspeita, governador. A Ana é amiga, né, querida. O que acontece é o seguinte, como é o nome do... Edgar Francisco. O Edgar Francisco. Realmente, nem todas as informações de ar-condicionado, da torneira que está vazando, né, ou da telha que quebrou, realmente eu não tenho acesso a isso. Por isso que tem a secretária. Aqui tem coisa que eu não sei. Não consegue, o Everton Leone não consegue. Mas o que acontece? A gente tem as escolas mais antigas e muitas delas são patrimônio. A gente precisa tomar muito cuidado, né? Tem que seguir regras. Então, mas outras escolas, olha, nós já reformamos mais de 80% das escolas estaduais, desde o período do secretário Suami até agora a secretária Ana Pacini. Então, passo a passo, a gente vai alcançando. Lembrando que teve um amigo que mudou de outro estado para cá, para o estado de Rondônia, e ele foi colocar os filhos deles em escola pública. E aí ele falou assim, mas essa escola realmente é pública? Né? Porque ela estava tão bonita que ele não acreditava que ela era pública. Eu falei, não é pública. Não tem parceria com instituição pública? Eu falei, não tem parceria não. Então, isso é fruto escolas, do trabalho. Tem escola realmente, né? Muito bem, é muito são legal. 80%, mais de 80% já foram recuperadas. E agora a Ana Pacini, a secretária, está trabalhando junto com toda a equipe para poder fazer as 20% que Maria falta. Carmosina é um exemplo de escola exemplo. Muito bem cuidada, muito bem cuidada, muito bem administrada. Aliás, isso vai também para a secretária que está nos acompanhando, o pessoal sabe, a gente anuncia um dia antes que o senhor vem aqui, aí começam a chegar as perguntas. Isso é bom. Diretores de escola estão reivindicando uma melhoria na gratificação, diz que há 10 anos não há essa melhoria. Tem alguns diretores que ficam até 12 horas na escola para poder fazer a coisa funcionar. E é verdade. Desculpa eu interromper, não, mas... Não, por favor. Eu fui diretor de escola. Diretor não tem hora para ir embora. Não tem hora para chegar também. Tem hora para chegar, na verdade, mas a gente acaba chegando antes. Verdade. Né? E sai muito tarde. Realmente, os diretores trabalham muito. Mas professores, olha, reclamando de gratificação, professores. Não, diretores. Não, diretores são professores também. Ah, sim. São professores. Sim. Mas tem razão, eu vou conversar com a Ana Pacini. Eles são meus amigos, né? Então, eu vou conversar... Ex-colegas. São meus colegas. Eu vou conversar com a Ana Pacini, com a equipe técnica, para ver
né? Porque seria até justo também. Eu acho que 10 anos, uma melhoria. Já, 10 anos já é um tempinho. É justo, sim. É um tempinho. É justo. E eles têm a grande responsabilidade de fazer a escola funcionar. É, né? E outra coisa, a educação. É, vem cá, para você ser o grande jornalista que é, e da área do direito também. Passou por quem? Não, eu não sou da área do direito. Eu sou um homem direito, mas não sou da área do direito. Passou por onde? Ah, por uma escola, por professor. A Meire, passou por onde, Meire? Na escola. Eu também passei. Todos que estão aqui passaram pela escola. Tem um auditório aqui, né? É. Passaram pela escola. Então, a gente tem que valorizar essas pessoas, né, que lutam, labutam. Fora da educação não há perspectiva, né, governador? Sem educação não tem perspectiva nenhuma. Não tem como. Eles estão trabalhando muito. A gente tem visto aí a educação do Estado, ela ir aprimorando. E hoje tem equipamentos, né? Hoje as nossas escolas, elas têm equipamentos. Hoje as nossas escolas, elas têm os material didático todo necessário para poder trabalhar. Professores com notebook, né? Inclusive os diretores, senhores diretores. Inclusive os diretores... É, e foi, olha, esse notebook foi um parto, não foi? Foi, porque é para todos. Não foi fácil. Para todos, fácil. Né? Então, mas deu certo. Deu certo. Deu certo. O governador, outro que falou comigo antes da ontem mesmo, o ex-delegado de polícia, hoje um grande advogado criminalista, doutor Eliseu Milha. O Eliseu, ele foi delegado. Delegado de polícia, muito, foi diretor-geral da polícia, enfim. Ele disse, Everton... Eu estou sabendo que esse segundo mandato do governador, ele vai ser muito dedicado à segurança pública. Diga a ele para ir fundo nisso. E parece que o senhor já está colhendo algum resultado. Isso, a gente aplicou bastante na segurança pública. Nós colocamos armamentos novos. Todos os policiais, ou quase todos, foram capacitados. Né? Nós tivemos vários cursos de capacitação. Nós conseguimos fazer contratação de policiais militares, também civis que faltavam lá de trás. Tem um concurso em andamento, né, que ainda estão fazendo a fase do processo seletivo para poder entrar. É lógico que é um número limitado, até pelo que eu falei, né? Nós precisamos ter cuidado com a folha de pagamento. Não adianta a gente querer contratar todo mundo e depois não conseguir pagar. Então, a gente tem que tomar muito cuidado. Eu, como sendo policial militar, oficial da Polícia Militar, por dois governos, eu fiquei 4 meses sem salário, sem receber o salário. No entanto, agora, nesse governo, a gente está pagando tudo em dia e, muitas vezes, até antecipando os salários. Então, a gente tem que tomar muito cuidado, fazer a coisa certa, né, para que a gente consiga fazer com que o Estado cada vez mais se desenvolva. Mas ainda tem um outro detalhe, né? Eu quero, assim como eu tenho feito por todas as carreiras, né, eu também quero fazer pela carreira policial agora. Então, nós estamos trabalhando na melhoria do soldo de todos os policiais militares, eles que têm promovido a segurança, inclusive os crimes graves e também os mais simples. Caíram bastante aqui no estado de Rondônia. Furtos caiu de 34% para 19%. Exatamente. Isso é fruto de quê? Eu posso falar que foram os totens, que foram as viaturas, que foram as várias câmeras que nós colocamos. Realmente, elas ajudaram muito. Mas, no final, quem é que vê tudo isso daí? É o policial. Né? É ele que vai atrás para aprender, arriscar a vida. Né? Então, eu quero que eles tenham cada vez mais segurança de estarem fazendo segurança. E o secretário indo para frente de batalha ainda, né? O secretário, agora ele está lá em Brasília, inclusive. Ah, é? Ele está em Brasília lá, eu falei, ó, vai lá, corre atrás de investimento. Buscar dinheiro. Buscar dinheiro. Vai todo mundo atrás de recursos para trazer aqui para o estado. A Meire estava engatilhada ali, mas eu vou continuar com mais uma amena aqui, depois ela vem com a pancada dela. Parabéns ao governador Marcos Rocha pela excelente administração que vem fazendo em nosso estado. Aqui é o Samuel, do bairro Teixeirão. Agora, pergunte a ele, quando haverá concurso público para a SEDUC? A SEDUC, a gente tem uma melhoria que houve, né, no número de policiais, a gente está falando de polícia, no número de professores que retornaram às salas de aulas, mas isso a própria secretária Ana Passini, eu passei a missão para ela levantar, né, quantos e quando nós teríamos que ter
concurso para a SEDUC, para que a gente possa passar isso também para o setor financeiro e orçamentário, para ver quanto, quando e quantos nós podemos contratar. Meire Santos. Governador... Aliás, vira e mexe, cai no diabo do dinheiro, né? Pois é. Meire. Pois é. Governador, desde o início do ano, eu creio que essa seja a quinta entrevista que o senhor concede aqui ao nosso SIC News, e em todas as oportunidades o tema saúde sempre foi destaque. A gente vem vivendo tempos muito difíceis, principalmente no que se diz respeito às cirurgias. Todos os dias no nosso jornalismo a gente mostra alguma situação de algum paciente que está há anos esperando por uma cirurgia, está há meses esperando por uma cirurgia de urgência que já deveria ter sido feita. De todas as vezes o senhor disse que a coisa estava andando, estava caminhando. Conte para a gente a novidade, governador. O que, que a gente fez? É bom a gente lembrar, né, de tudo que tem acontecido no estado de Rondônia. A gente às vezes reclama do João Paulo II. E eu boto toda hora o secretário Jefferson para ver levantar, né, como é que está a situação do João Paulo II e também do hospital lá de Cacoal, né, que é ali a Macro 2. Ontem, ele foi até o João Paulo II, não havia ninguém nos corredores, nada. Nos corredores não, no chão. Porque ainda que falte espaço, mas qual foi a ordem que eu dei? A gente tem que fazer de tudo para dar dignidade às pessoas que estão ali precisando. Então, ele foi lá, ele viu, ele falou para mim: ô, governador, agora não tem ninguém no chão aqui. Eu já cheguei aqui, cheguei por acaso, não tem ninguém. Os que estão nos corredores estão em macas, né? Então, estão bem, bem acomodados. Eu tenho a tristeza de lembrar do João Paulo quase 40 anos atrás. A situação era a mesma, não mudou nada, né? Não mudou nada nos últimos anos, né, do que se queria. Todos os governadores tentaram lutar para poder resolver esse problema. Então, eu não vou dizer que eu estou resolvendo. Não, eu estou conseguindo fazer junto com a equipe. Mas é algo que todos os governadores também tentaram. Só que cabe lembrar um detalhe aqui. E eu vi várias vezes em várias entrevistas e jornalismo aqui no programa, inclusive tanto a Meire quanto, eu chamo de doutor Everton, não tem jeito, quanto o Everton Leone, eles falando: olha, gente, não bebam quando vão dirigir, isso causa acidentes. E a gente viu agora o que o nosso secretário Jefferson falou para mim, é que todos, ou a maioria, que estava ali no João Paulo II agora, ontem ou anteontem, eram frutos de acidentes de trânsito envolvendo bebida, né, e moto. Então, assim é complicado. Então, há uma necessidade de toda a nossa população entender os cuidados que tem que ter. Porque, muitas vezes, o jovem, principalmente o jovem, às vezes ele não pensa, né? Não, eu estou aqui, vou na minha moto, aí bebe ali, né, a cerveja, sei lá, com os colegas, mas se esquece que depois os pais estarão sofrendo, né? Que a mãe, o pai, os irmãos, os avós, os amigos estarão todos sofrendo. Então, não compensa. Eu falo isso porque eu tenho uma cunhada, né, que faleceu, né, vítima de um acidente de moto também, e envolvendo também bebida alcoólica, e foi triste isso, para toda a família. Governador, né? Ainda na área da saúde, a doutora Lérida, ela é presidente do Sindicato dos Farmacêuticos, está assistindo a gente agora. Ela diz assim: o governador Marcos Rocha foi bom para os profissionais da saúde no primeiro mandato, mas é importante ele lembrar que o piso inicial da saúde é menor do que o dos profissionais da maioria das outras secretarias. Queremos justiça agora nesse segundo mandato. Vamos tudo estudar. Tudo tem que ser estudado, junto com a equipe econômica. A gente, para que você tenha uma ideia, né, do projeto que foi apresentado pela própria categoria, a gente acabou colocando muito mais em cima da folha, que inclusive é uma das maiores folhas de pagamento do Estado. Então, tudo tem que ser pensado para que a gente consiga fazer a coisa certa. Hoje, alguém me perguntou, né, em um outro programa, né, se
se eu iria pagar as horas extras. Aí eu, é a mesma coisa do ar-condicionado, da telha quebrada. Aí eu falei assim, olha, a ordem que eu dei é para que se pague todos os direitos dos servidores, para que não deixe nada atrasado. Por exemplo, a gente resolveu o problema da educação de 36 anos. Né? Tinha alguns professores que estavam com dívidas do Estado para eles há 36 anos. Então, isso é um absurdo. Então, eu não quero que isso aconteça. E eu quero, é lógico, que seja feito justiça, né? Justiça dentro da legalidade. Então, tudo que a gente fizer... Como é que é o nome da doutora? Lérida. Lênida. Lérida. Lérida, doutora Lérida. Tudo o que a gente fizer vai ser conversado, pensado, né, e praticado dentro da legalidade. O importante é que ela não deixa de reconhecer o seu trabalho para o pessoal da saúde no seu primeiro mandato. Foi muito bom. Lembrando que na parte da saúde, nós fizemos o hospital, que é o antigo hospital de campanha, que é o Regina Passes, enquanto vários estados compraram hospitais de lona, a gente comprou hospital de verdade. E que hoje estão fazendo cirurgias lá dentro, e muitas cirurgias. Inclusive, tem um testemunho, eu vou ver se consigo encontrar a pessoa que falou o seguinte, olha, eu estou realmente num hospital público, eu não sabia que existia esse hospital. Por mais que a gente fale, muitas pessoas não sabem. Né? Então, o Regina Passes, ele está fazendo várias cirurgias por dia, né, ali dentro, né, e desenxugando o João Paulo II. Talvez, se nós não tivéssemos Regina Passes trabalhando, no João Paulo II ia ter gente no chão. Eduardo Fraga, empresário em Candeias de Amari, estou aqui para parabenizar o melhor governador do estado de Rondônia. Abraços a ele. Chegando as mensagens aqui, a gente vai ler. Eduardo Fraga. Muito obrigado, Eduardo. Muito obrigado. Empresário em Candeias do Jamari. Deixa eu ver aqui. Ah, o Eduardo. Eduardo Fraga. Empresa lá. É, exatamente. É. A Silvia perguntando aqui sobre o concurso na CESAL. Eu acho que é o mesmo caso, caso da educação. Mas a Silvia está participando com a gente. Diz que não tem concurso desde 2017. José Bento, parabéns pelo seu segundo mandato, totalmente presente em todo o estado. José Bento está dizendo isso. A gente está fazendo, né, o governo itinerante. Então a gente está levando, estou indo com os secretários em todos os municípios. Então é um negócio bem pesado, né, porque passa uma semana e meia fora de casa, né, mas faz parte do trabalho, é para isso que eu fui eleito. E a gente consegue ouvir as pessoas, então isso é muito bom. Muito obrigado pela observação. O senhor falou que o Coronel Vital tá em Brasília? Ele estava em Brasília, não sei se ele já voltou. Bom, ou ele pode estar assistindo lá também, né? Ele tá dizendo assim, notícia de hoje. Ah, antes ele fala, boa noite, Everton, parabéns pelo programa. Sou meio suspeito. Você não é meio suspeito. É muito suspeito, O senhor é suspeitíssimo, certo? Mas o nosso governador é o cara. Nos dá liberdade e condições de trabalhar, assim fica mais fácil de conseguir resultados positivos. Com Deus no comando, a segurança pública de Rondônia segue prosperando. Aí ele me traz aqui uma notícia de hoje, ele diz assim, notícia de hoje. No primeiro semestre, Rondônia é o terceiro estado do país em redução de homicídios em 2023. É isso mesmo, os crimes, né, violentos, que são esses homicídios, nós fomos o terceiro colocado. E eu quero aproveitar e falar do Vital aqui, está fazendo um trabalho maravilhoso junto à segurança pública, né, junto com todos os nossos policiais, é claro. Né, agora também o novo comandante que assumiu, né, o Braguinho, junto com toda a equipe. Parabéns a vocês aí que são o braço forte do Estado, né, promovendo aí a segurança pública. Jefferson Gonzaga, dizendo assim, quero agradecer ao governador pelo atendimento a qual minha esposa Evelyn ficou no hospital de base internada, grávida e com Covid durante um mês. E o tratamento foi com dignidade, graças a Deus, a recuperação foi ótima. E o pessoal lembra de criticar, né? Mas às vezes é bom quando elogia também, né? É o Jefferson Gonzaga. Eu fico agradecido, Jefferson, é que é natural do ser humano, o ser humano é assim, a gente sempre lembra mais das coisas ruins que as coisas boas. Então a gente costuma mais reclamar que a gente, às vezes, parabenizar, agradecer, né? E eu quero agradecer a sua palavra aí, que para mim
enaltece bastante e honra a toda a equipe de saúde do estado de Rondônia. E a Evelyn estava grávida com Covid e o bebê dele difícil, está, né? tá lindo. É, tá graças cheio a Deus. De saúde. Que Deus abençoe aí, né, o seu bebê. Eu não sei se é menino ou menina. É menino. É, esse menino, que seja a bênção cada vez mais na vida de vocês. O Didi, nosso querido telespectador de Guajará Mirim, está perguntando do Hospital de Guajará, governador. Sim, o Hospital de Guajará. Essa é a pergunta que não quer calar. É, eu estive em Guajará Mirim agora para fazer, junto com o governo federal, né, a inauguração do porto lá, o IP4, né, que é um porto para que as balsas possam chegar, as embarcações, e também fazer o anúncio da ponte binacional, né, que vai ser iniciado o projeto agora. Então, nesse dia, eu aproveitei e anunciei que o Estado de Rondônia ele fez um convênio com a ABC, que é a Agência Brasileira de Cooperação. E a Agência Brasileira de Cooperação contratou a UNOPS, né, que é uma empresa que fez a terceirização dessa obra. Então, ela fez uma licitação, né, para poder fazer a contratação da empresa. Num primeiro momento, as empresas que foram encontradas não tinham condições de fazer a obra, então a UNOPS disse, não, essas não vão participar. Agora, no segundo momento, eles fizeram novamente um chamamento e apareceu uma empresa forte que vai fazer a conclusão da obra. Olha como é que é ruim a gente ter uma obra parada durante 14 anos, não lembro mais. É, aquele hospital que custava 4 milhões, passou a custar 6 e agora é 14, 16 milhões de reais, né, para poder finalizar. Por quê? Muita coisa se estragou. Então, é toda obra que se começa tem que terminar essa obra. Por isso que a gente começa e termina, né, no governo, a gente faz o planejamento. Então, notícia para Guajará Mirim é que agora já tem a empresa que vai fazer a conclusão dessa obra. Eu me lembro do hospital de Alto Paraíso, que ele não foi deixado o hospital inaugurar por causa da porta, que era de madeira. Aí, para, não pode inaugurar, enfim, resultado. Quando foram concluir, ao invés dos 500 mil que ia custar, custou 2 milhões para encerrar. Pois é, porque vai estragando outras áreas. É. E aí você tem que fazer a manutenção. Né? Sem contar que tem o hospital de Porto Velho também, né? O Euro. É, o Euro, que é na Euro, né? É o hospital de urgência e emergência. Ele tá sendo construído, né? tá na pior fase ali, que é a colocação daquelas estacas de grande profundidade. Então é bom, né, que todo mundo saiba, as obras não estão paradas. Não estão paradas. Tem lá a empresa, ela está colocando as estacas, são muitos metros de profundidade. E isso não é fácil, né? Mas eles estão fazendo, a parte de drenagem já toda pronta. Uma hora a gente vê ali o hospital saindo, aparecendo. A Rosângela até nos prometeu que vai nos ceder algumas imagens desse trabalho que está sendo feito, para todo mundo ver exatamente a dificuldade que está sendo feita e de que as obras, embora as pessoas não possam ver, porque a coisa é para baixo, né? Vai se ver o trabalho que está sendo feito e a dificuldade que o governo está encontrando. Sem contar que é diferente, olha, quando a gente vai fazer uma casa, né, ou a gente vê a obra de um prédio comum, o que acontece? A gente tem ali aquelas colunas, né, as sapatas que são colocadas, mas é um prédio comum. Num hospital, onde você tem que ter dentro da parede canos que passam por ali para levar gases, né, e da forma como vai ser esse hospital, e 399 leitos, fora as demais salas, equipamentos pesados, você tem que ter uma fundação muito bem feita para que ele não venha tombar no futuro e dure muitos e muitos anos. Meire Santos. Governador, eu não fiquei muito satisfeita com a resposta da questão da saúde. Vou insistir um pouquinho mais. Pode insistir. O senhor foi justo em falar que a maioria dos pacientes que estão no João Paulo estão lá devido a acidentes de trânsito e boa parte tem culpa nisso, né? Pela falta de atenção, excesso de velocidade, uso excessivo de álcool e uso de álcool na direção. Tudo bem. Mas existem casos também que são cirurgias que não têm nada a ver com ortopédica. O senhor, em algumas oportunidades, disse que estaria fazendo alguns mutirões. Recentemente, sua comunicação divulgou que o governo já está convocando os médicos que passaram nesse último processo seletivo. O senhor desistiu dos mutirões?
ou está programando esses mutirões de cirurgias eletivas, ou com essas contratações, a partir daí começam essas cirurgias? A gente tomou algumas decisões que já estão sendo feitas cirurgias eletivas. Elas não estão paradas, elas estão acontecendo. Agora, o que que acontece? Nós passamos também recursos, porque a gente fica preocupado. O paciente, ele vem lá de Vilhena, exemplo, estou dando um exemplo aqui, ou de Cabixi. Porque ele está na fila. É, para ser operado em Porto Velho, né? Então, o que que a gente pensou? Ó, vamos colocar recursos dentro das prefeituras para que a prefeitura ela consiga contratar o hospital, né, que vá fazer aquela cirurgia e também vai impedir que aquele morador daquela cidade precise se deslocar para tão longe. Porque um problema que acontece no estado de Rondônia é que muitas vezes as pessoas não sabem, mas elas pensam que as UPAs são do governo do estado, mas não são. Que as unidades ali municipais são do estado, mas não são. O estado até contribui com recursos juntamente com a União, mas pertence aos municípios. Então as pessoas às vezes pensam que nesses locais se pode fazer a cirurgia, quando não tem os meios necessários. Então há necessidade de contratação de uma empresa de fora, um hospital, ou de todos os técnicos que consigam fazer, colocar os equipamentos necessários para que as cirurgias aconteçam. Então as cirurgias elas vêm acontecendo. Ocorre que o problema das cirurgias eletivas, ele não aconteceu, esse problema não aconteceu só no estado de Rondônia, ele aconteceu no mundo inteiro. A gente foi em outros países que estão com problema de cirurgias. E detalhe, vou falar um detalhe aqui, ó. Graças a Deus, eu já fui um que reclamei do SUS, que eu falei, o SUS não serve, SUS é ruim, né? Não serve, para que isso? E países que não têm o sistema único de saúde que o Brasil tem, durante a pandemia, morreram os montes, porque eles não tinham como atender. Então a gente tem um sistema que funciona, nós temos uma saúde que dá certo, então passo a passo a gente vai resolvendo esses problemas. Lembrando que o problema de cirurgias, assim como eu falei que não é só no Brasil, não é só em Rondônia, também acontece em outros estados. Mas é algo que a gente, passo a passo, vai solucionando. Nós precisamos de mais leitos e precisamos também da equipe cada vez mais comprometida, e ela é. Então, o fato é que a gente vai conseguir resolver esse problema. Governador, foi anunciado essa semana o PAC. Sim. 30 bilhões para Rondônia. Isso parece para a gente, assim, muito dinheiro. É muito? Isso? É muito. Dá para fazer muita coisa? Dá para fazer muita coisa. O que, por exemplo? Vou dar um exemplo aqui, ó. A gente, eu estou querendo captar recursos do PAC para a gente poder fazer também estradas do estado, né? Então, isso é possível. Também dentro de municípios, para ajudar os municípios. Então, 29,6 bilhões de reais. Isso só para esses 4 anos. Né? Então, esse recurso vai ser investido, esse recurso é só para o estado de Rondônia, porque para o país todo, inclusive hoje de manhã eu me equivoquei, é quase 2 trilhões de reais. Eu falei que era mais de 3 trilhões, não é, são quase 2 trilhões de reais que o governo federal vai colocar. E é para a saúde, é para a agricultura, é para fazer saneamento básico, para fazer água, né, para fazer drenagem, é tanta coisa que serve ali dentro, asfalto também, né? Eles colocaram, porque como é um plano de aceleração do crescimento, então tudo pode entrar. Então a ponte binacional, por exemplo, recurso do PAC. A 364, que a gente vai ter a duplicação da 364, lembra? Qual é o trecho que vai ser a duplicação? O que eu falei? Né? Eu quero que seja toda ela. Eles colocaram 750 quilômetros, que dá lá de Vilhena até Porto Velho. Então está previsto nesses 30 aqui? Está previsto aí. Poxa! Está previsto aí. Então, o que acontece? Só que agora, nesse primeiro momento, vai ser colocado o quê? Nos locais principais. Aqueles locais onde há o maior número de acidentes, né? Então, isso está monitorado
E isso é sábio, inclusive. Eu conversando com o Renan Filho, né, que foi governador comigo, hoje ele é ministro, né, ministro do governo federal. Então ele falou, ó, a gente vai fazer primeiro as principais partes, aquelas que acontecem maior número de acidentes, e depois a gente consegue fazer nela toda, de repente, através de concessão, porque isso é bom. E eu repito, às vezes eu falei uma vez sobre concessão, Meire, para um colega, eu falei, ó, 364 tem que ter a concessão dela. Aí ele falou, ô Marcos, mas vai ter a taxa, a gente vai ter que pagar? Aí eu falei, sim, isso é importante, porque quando a gente olha outros estados que cresceram bastante, é tudo com... Sumiu o nome aqui. Pedágio. Com pedágio, obrigado, Meire Santos. Sua sabedoria colocou aqui. É isso mesmo. O pedágio sumiu aqui, sumiu da minha cabeça, mas é isso. Tendo pedágio, a própria empresa ela vai fazendo a manutenção daquela via, não fica na dependência do governo federal ou, em outras estradas, do governo do estado. Governador, o senhor não ficou surpreso com essa quantidade, esse volume de recursos que vieram para Rondônia, foram destinados para Rondônia, já que no começo desse segundo mandato se perguntava assim, como é que vai ficar essa relação agora com o governo Lula? Eu acredito o seguinte, não fiquei surpreso não. Primeiro porque seis dos ministros foram governadores comigo, né? Então eles sabem a forma que eu penso. E eles sabem que eu falo o tempo inteiro, a gente conversava sobre política e eu falava, olha, eu sou conservador, né? Eu sou mais, eu sou de direita, né? Então eles falam, não, Marcos, mas você tem, brincando, né? Tem que vir para a esquerda. Eu falei, não, não vou. Mas isso não impede da gente conversar. Então, como governadores, nós trabalhamos de forma unida, respeitosa. E está acontecendo a mesma coisa agora, né? Nós nos encontramos. Alguns ministros que eu não conhecia me trataram muito bem, são grandes homens, ministro da Pesca, ministro da Agricultura, que inclusive me levou para uma viagem ao Japão e lá também à Coreia, onde foi aberto o comércio ali para vários itens da Coreia, que é importante para o estado de Rondônia. O senhor vê perspectivas boas para essas regiões e para nós aqui? Vejo crescimento, eu vejo desenvolvimento. E o mais interessante... os empresários que eu conversei, quando eu mostrava, eles não sabiam onde era Rondônia. Aí é lógico, né? Eu levava o mapa, mostrava o Tambaqui, eu fazia aquela propaganda do nosso estado, né? Agora, por então, estarmos na Amazônia também chama atenção, né? Como? Por estarmos na Amazônia, chama atenção, né? Aí quando eu mostrava, essa aqui é Rondônia, aí a gente levou um vídeo também mostrando o que é. Tá na minha página agora. Lá do Instagram, procura lá, é Cel Marcos Rocha, CL Marcos Rocha. Quem não conhece, vai conhecer as obras daqui. Então, o que acontece? Eu coloquei na página e eles viram. Aí eles viram a pesca do tambaqui. Aí eles viram os boizinhos verdes lá. Aí eles viram as plantações de cacau, de tudo. Aí é engraçado você ver, né, o semblante deles. Eles ficavam, vou fazer a cara aqui para... Pra cá, ficava assim, ó. Vou fazer, que estou livre para fazer aqui, vou fazer. E aí, todo mundo rindo aqui de mim. E aí, o que eu falei? Eu falava depois, né? E eles ficaram abismados. Então, falaram assim, é na Amazônia? Eu não conhecia, né? Rondônia. Aí eu falei, Rondônia, e falava de novo. No final, a gente vai acabar tendo que receber... muita gente aqui no estado de Rondônia, e eu peço a todos que todos os estrangeiros que cheguem aqui, né, ou até pessoas de outros estados, tratem bem, porque são pessoas, muitas, que vão investir aqui, vão gerar emprego, vão gerar renda. Então tratem bem, com educação, com respeito, né? Aí eu mostrei a questão do turismo, que nunca foi falado tão forte como a gente tem falado agora, e eles ficaram impressionados, querem conhecer. Então, eu vejo que a abertura do comércio, sim. Governador, nosso tempo está quase esgotando e eu tenho que fazer a pergunta que está todo mundo esperando, né? Pelo menos, pode fazer.
Se lê muito, se fala, se comenta um processo que existe contra o senhor. De cassação. De cassação. Eu sabia que era isso. É. O que que o senhor... Tem gente torcendo, mas tem muita gente preocupada, a gente sabe. Até pela aprovação sua, que a sua aprovação é muito grande no Estado, é como governador. 81,5%. Foi o que a gente viu. Deixou muita gente com raiva. Foi. Muita gente com raiva. Então isso, tem muita gente preocupada com o futuro do governador Marcos Rocha. O senhor está preocupado? Veja bem, eu confio na nossa justiça. É bom que se saiba isso, vou até guardar esse papel. A justiça do Estado de Rondônia, ela verdadeiramente é justa. Eu conheço os juízes, né? Não que eu conheça pessoalmente, mas eu sei da capacidade deles, a gente vê os julgamentos como são pensados. A justiça eleitoral é formada também por juízes sérios, né? Muitos já são juízes, inclusive, do nosso TJ. A nossa TJ. Justiça é exemplo para o Brasil, né? Para o Brasil, né? Então, eu estou em paz. E tem um detalhe, qual é a minha tristeza? A minha tristeza é que existem pessoas que têm uma índole fraca. Pessoas que, por exemplo, perderam a eleição. Aí fica que nem, desculpa o termo aqui, menino mijão, né? Que vai lá, faz cara feia, cara de ódio, perdeu o joguinho. Então vai ter que bater no coleguinha, né? Então, essa teoria é a mesma para essas pessoas que entraram, né, com esses processos que não fazem sentido. Porque eles não estão lutando contra mim, eles estão lutando contra o desenvolvimento do Estado. Lembrando que os aspectos que eles entraram, olha só os aspectos, que é o tchau poeira, que está fazendo tanto asfalto aí no Estado inteiro e trouxe benefício para toda a população do Estado e ainda está trazendo. E também, olha só aqui, que o Everton Leone tanto anunciou aqui, o prato fácil, que é a alimentação para a população carente, né, que precisa a R$2 e que já está acontecendo há tantos anos, né? Então, o ciúme, a inveja é destrutiva, né? Então, como eu gostaria que eles botassem a cabeça no lugar e pensassem que eles não estão lutando contra o Marcos Rocha. Depois vão pegar aqui um pedaço da entrevista, quem não tiver caráter nenhum mesmo, vai fazer meme, né? Memezinho, mas eu não estou preocupado, eu confio na justiça, mas o mais importante, eu sei que os projetos são projetos éticos, morais e corretos para a sociedade, e segundo, muitas pessoas estavam acostumadas a um governo onde dava favores para os outros, né? Coisa que esse governo não está fazendo, esse governo está trabalhando sério. Então é lógico que o sistema tenta lutar contra quem é sério. Agora tem um outro detalhe, eu confio, além de confiar na justiça, tem uma outra pessoa que eu amo, confio e a minha vida é entregue e esse governo pertence a ele. Sabe quem é? É Deus. Ele comanda a minha vida e é ele que tem comandado o Estado e todas as ações de Estado. Então essas pessoas, além de estarem lutando contra Deus, contra a sociedade, estão lutando também contra a vontade de Deus. Meire Santos. Vamos agora a um breve intervalo, voltamos em instantes. O Rondon Cup deste domingo pode colocar o carro mais vendido do Brasil. Gazin, sempre fazendo o melhor para você. CastSeg, segurança inteligente. Só Motor, seu especialista em peças para motores.
Papo de Redação na TV. O encontro dos dinossauros do rádio na televisão. Sempre com olhar crítico, o programa aborda os fatos mais polêmicos da semana em Rondônia, no Brasil e no mundo. Briga, confusão e muito mau humor. Daquele jeito que o povo gosta. Papo de Redação. Todo sábado, meio-dia. Papo de Redação. Oferecimento Pemasa. Tudo em um só lugar. Irmãos Gonçalves. Comprar nos Irmãos Gonçalves é um barato. Água Mineral Caiari. A vida pede. No Balanço Geral Manhã você fica sabendo de tudo que rolou na madrugada, antes mesmo de tomar o seu café. Comandado por Clévis Serafim, o programa se destaca pela participação do público e o jeito único de passar a informação. O Balanço Geral Manhã vai ao ar todas as manhãs, de segunda a sexta-feira, às 6h05 da manhã. SIC TV, a TV que é a cara de Rondônia. Oferecimento... Lindágua, Vida, Casa do Pequeno Criador, Papelaria Rio Madeira, Master Radiologia Odontológica, Hélio Motos. Olá, neste domingo aqui na sua SIC TV, no nosso SIC Rural, você vai ver. Você vai conhecer a história da família Barroso, que há mais de 10 anos vive em uma chácara na zona leste de Porto Velho. As obras do Centro Comercial de Distribuição de Produtos Agrícolas de Rolim de Moura foram concluídas e o CEASA deve começar a funcionar em breve. E ainda, o melhor da culinária regional num festival gastronômico em Jaru. O SIC Rural começa às 9 da manhã aqui na SIC TV e eu espero por você. SIC Rural. Oferecimento Ford Mega Veículos Facilita. Você quer? Você leva. Gazin, sempre fazendo o melhor para você. Apoio Sebrae, o Brasil dos empreendedores de sucesso. Brasil que movimenta a economia. Estamos de volta com o SIC News para dar mais uma dica para você que vem direto da Clínica Mais Saúde. Mais Saúde, a clínica que atende você e sua família. E hoje a gente veio gravar aqui na unidade da Zona Sul, que está com uma super novidade. Agora você encontra toda a aparelhagem para raio-x e tomografia. É isso mesmo. E olha, aqui no Mais Saúde, você tem toda a estrutura para atendimentos laboratoriais, ultrassom por diagnóstico, por imagem, tudo para melhor atender, gente, você e sua família. Precisou de atendimento médico e não tem tempo? Aqui na Clínica Mais Saúde, o horário de atendimento é personalizado. Todos os dias, até as 22 horas, tem clínico geral, pediatria ao sábado até as 18 e domingo para melhor te atender até meio-dia. O endereço, gente, é super fácil. Aqui na 3,5 com a Sucupira, no número 2381, a melhor clínica da Zona Sul é a Mais Saúde. Pensou em atendimento médico, laboratorial de qualidade, pensou em Mais Saúde. Bom, a gente está de volta, o tempo está esgotadíssimo, mas eu tenho informações aqui importantes chegando da assessoria do próprio governador. A Rosângela Silva, que é secretária de comunicação, informando o seguinte: lançando os credenciamentos para hospitais particulares para cirurgia de ortopedia, urologia, ginecologia, cirurgia geral. 41 milhões dentro do programa Compartilhando Saúde. Esse é uma das questões, importantes que faltou colocar. E a Sângela está nos trazendo mais 41 milhões, outros 41 milhões, para os municípios atuarem também no projeto Compartilhando de Saúde. O objetivo é diminuir as filas. Então, na verdade, a pergunta feita pela Meire Santos foi complementada aqui pela assessoria do governador. Muito, a gente tem investido muito na saúde. É. Investido bastante. O problema é que é muita gente, né? É muita gente. Precisa realmente apurar, correr, cobrar dos municípios para apurar. Governador, o tempo está esgotado, nós vamos ter Expovel agora também. O senhor está
fazendo que, revivendo a Expovel, que estava há 10 anos parada. Muito obrigado pela sua presença. É, eu que agradeço. A Expovel está acontecendo aí, dia 20, começa o Baile da Rainha. Era dia 18, passou para o dia 20. Aí vai ter toda aquela, todo aquele processo, todos aqueles projetos que acontecem dentro da Expovel. Toda a Expovel, os shows são 0800, são vários artistas famosos que estarão aqui presentes. Você não pode perder. Vai até o dia 27 de agosto. Tudo bem, governador. É? E eu quero agradecer a todos aqui. Eu quero pedir desculpas. A oportunidade. E pedir desculpas. Muitas pessoas escrevendo aqui com perguntas e saudando o governador. Infelizmente, não deu tempo. Né? Os secretários respondam aí a todos os questionamentos. Eu também vou entrar lá. Júnior Lopes está ali assistindo. Isso. Júnior Lopes está aqui, ó, responsável pelo Expovel. Fazendo um belo trabalho. Isso. Obrigado, governador. Obrigado. Obrigado mesmo. Obrigado.